acelerada com grandes emoções. 6 de abril, no Motódromo Floresta Moto Clube. A abertura do regional Alta Floresta Mato Grosso. No sábado às 14 horas e no domingo, 13 horas em ponto. O preço vai pegar. Pilotos fundo baixo nas melhores categorias. Adquira ingresso com R$ 1.000 apenas a portaria. Velocross 2014. Organização Floresta Moto Clube. Supervisão Limite. Patrocinadores Get Brás, Pilotando Gostoso. Alto Clube Itaoca. Frigorífico Morada. Clube da Viola. Então não precisa esperar mais não, meu povo bonito do bem. Tá no ar mais uma edição do nosso Upgrade no seu rádio. Eu sou Roberto Reis, muitíssimo obrigado pela sua companhia aí do outro lado. E do meu lado, já preparando aqui pra dar o play nessas picapes muito loucas, o DJ Will. Nessas próximas duas horas, aqueles sons muito bacanas que estão bombando nas pistas do planeta. E se você quiser saber mais, dê um like na nossa página no Facebook e a gente vai adorar ter a sua amizade. facebook.com/upgrade no seu rádio. Vamos tocar rolando, meu rei. Também tem Rick Iglesias, tem David Guetta, tem Zed, tem Zempo e... Bom, você tem que ficar ligado, então vem pra...